Fala, trailerandos e trailerandas do meu Brasil varonil! Vocês devem estar curtindo aí, de quarta-feira às 20 horas, nossos vídeos aí da expedição para o Uruguai. Já está no finzinho. A essa hora, quando você está vendo esse vídeo, nós estamos em outra expedição, estamos indo para Bahia. Acompanha no Instagram, arroba trailerando ou arroba Clube Estrada. A gente está postando mais atualizadamente os nossos vídeos, os nossos passeios e tal. Depois a gente vai, durante, né, o decorrer da expedição, vai capturando os vídeos, vai trabalhando as imagens. Quando volta, a gente monta tudo e mostra para vocês aqui no canal. Mas o que eu tô querendo falar para vocês hoje, o assunto principal, como vocês já viram na thumb, é sobre a distribuição, né, dos vídeos para vocês que são fãs da gente, que acompanham a gente, enfim, que são da família trailerando aí. O que que acontece? O YouTube, ele tem os maledetos dos algoritmos. Os algoritmos, velho. Os maledetos algoritmos. Que funciona da seguinte maneira. Quer dizer, na verdade ninguém sabe, né? Eu já falei uma vez em algum vídeo atrás aí. Não existe. Muita coisa é fechada, é segredo e tal. Porque eles decidem aí algumas coisas e eles não querem que os realizadores saibam, né? As pessoas saibam para não burlar, para não sacanear, enfim. Mas de uma maneira geral, que todo mundo sabe, algumas coisas eles divulgam, é que quanto mais interesse você tem, quanto mais você assiste, mais aquilo, vamos dizer, fortalece essa interação entre o realizador, no nosso caso, somos nós, vocês que assistem a gente. Então, muitas vezes as pessoas falam assim: ah, faz tempo que vocês não colocam vídeo, faz tempo que eu não assisto vocês, ah, faz tempo que. Ou às vezes no comentário, às vezes até quando eu encontro a gente pessoalmente: ah, vocês andam sumidos. Não, a gente está aqui religiosamente toda quarta-feira, às 20 horas, com vídeo. Quando não mais do que uma vez. Esse aqui, por exemplo, não é de quarta-feira. Os vídeos principais de viagem e tal são quarta-feira. Outros vídeos a gente coloca às vezes sexta, às vezes sábado, geralmente sexta-noite ou sábado. É para ficar meio que equidistante da quarta-feira. Então, o que que acontece? Quando você deixa de assistir, quando você deixa de clicar, quando você deixa de entrar no canal, o próprio YouTube fala assim: bom, se ele não está interessado, né? Se ele não está entrando, é porque não está interessado. Então, para de mostrar. É assim que funciona, infelizmente. Mesmo você estando inscrito, mesmo você estando inscrito, clicando no sininho para receber as notificações. Também tem uma classificação, né? As principais, algumas ou todas as notificações. Às vezes ele simplesmente não entrega. E com essa questão aí da pandemia, coisa e tal, como teve um acesso muito grande, uma dificuldade maior do próprio YouTube fazer dinheiro, né? Que é uma crise meio que mundial em relação a esse tipo de coisa, o que que eles fizeram? Eles diminuíram essa entrega e não retomou, continua baixo. Então, para vocês terem uma ideia, a média aí foi 50%, metade. Metade das visualizações, se vocês compararem os canais aí, antes, né, da pandemia e depois da pandemia, vocês vão ver que as visualizações caíram pela metade. Então, a dica que eu dou para vocês e o que eu peço a vocês, assim, entre sempre no canal, dê uma olhada lá, a gente tem aí o link da descrição aí, né? Mas, enfim, se você só está assistindo, você sabe daqui é o nosso canal. Dá um pulinho de vez em quando, dá uma assistida, pega os vídeos antigos, faz uma maratona aí, para você não deixar de receber essas notificações e para o YouTube entender que você está sim interessado nos nossos vídeos. É a nossa recompensa, vamos dizer assim, por produzir esses conteúdos bacanas aí que vocês curtem, tá bom? Então, o recadinho era esse. Noves fora, YouTube. Sacaneou, continua sacaneando, mas é isso aí, é a vida, né? Vamos correr atrás. Tá bom, a gente se vê no próximo vídeo, quarta-feira, 20 horas, hein?